Fala, empreendedor, tudo bom? Diogo Mitsuda, nesse vídeo sobre a continuação de como você fazer trabalho sobre o seu e-mail dentro da HostGator. Nesse e-mail você vai aprender sobre reencaminhamento de e-mails para outros e-mails, por exemplo, sendo para Outlook ou Gmail. Opa, e aí? Meu nome é Diogo Mitsuda, se você ainda não me conhece, eu sou um empreendedor digital e ajudo pessoas a fazer sua primeira venda, mas também alavancar suas vendas como afiliado. Se você já gostou desse vídeo, desse tema aí de HostGator e como reencaminhar seu e-mail dentro da HostGator, já deixa seu like aí para estar ajudando a nossa comunidade, mas também já se inscreva no canal se você não é inscrito nele. Lembrando, estarei dando a continuidade das 3 consultorias de cada uma de uma hora sobre tráfego orgânico. Se você ainda não se inscreveu, já se inscreva agora nesse link aqui abaixo, para você estar fazendo a sua inscrição. Bom, vamos lá então sobre a HostGator. Eu já comentei aqui sobre o que seria a HostGator. Para mim, na minha opinião, é uma das melhores plataformas para você começar como afiliado e assim você fazer o seu blog, comprar o seu domínio e assim fazer a instalação da sua hospedagem dentro da HostGator. Para mim, é o melhor custo-benefício para quem está começando com HostGator. No vídeo passado eu falei um pouco mais dos planos, eu não vou falar nesse vídeo aqui, mas se você quiser, vou deixar o link na descrição também para você assistir novamente esse vídeo e assim você saber como você cria um e-mail dentro da HostGator. Vamos aqui então pelo conteúdo, como você agora fazer esse reencaminhamento de e-mail para outros provedores, sendo ele Gmail ou Outlook. Vamos ver aqui na tela do meu computador. Bom, aqui você vai entrar nessa parte área do cliente. Eu já coloquei todas as abas aqui abertas para poder ser mais rápido, tá? Aí você vai entrar nessa aba aqui, você vai colocar seu e-mail e vai colocar sua senha, clicar aqui, ticar para deixar indicando que você não roubou e entrar. Você vai entrar nessa plataforma aqui, tá? Você vai clicar aqui em cPanel, depois você clicar em cPanel, você vai entrar nessa parte aqui. Nesses itens aqui, você vai entrar ou pode ser e-mail, que ele vai redirecionar você para esse canto aqui, ou você pode abaixar e vir aqui, ó, encaminhadores de e-mail. Você clicando nessa parte, você vai entrar nessa outra aba aqui, abrindo essas configurações de como você criar um encaminhador de conta de e-mail. Você vai clicar aqui, ó, adicionar encaminhador. Você vai clicar aqui, ele vai abrir e vai aparecer essa tela para você. Aqui você pode colocar, lembrando que no e-mail passado eu criei um e-mail com o nome contato@diogomitsuda, tá? Então aqui vou colocar e se no seu caso você coloca aqui o nome que você colocou lá no HostGator e depois também escolhe o domínio que você quer reencaminhar. Eu tenho vários domínios aqui, tá? Então eu não vou mostrar aqui, mas eu vou colocar o que eu escolhi, que é o diogomitsuda.com. Então vai ficar contato@diogomitsuda.com. Aqui você vai ter que ticar, já vai estar ticado de padrão, mas se não tiver, você tica dessa forma. Aqui você vai colocar o nome, no caso do seu e-mail que você queira, que os e-mails que chegar nesse contato@diogomitsuda, que seja reencaminhado para esse e-mail aqui, ó. O e-mail que você queira, @gmail ou outlook.com, tá? Aí depois você coloca aqui, ó, clica em adicionar encaminhador, tá? Dessa forma você vai adicionar. Vou fazer aqui, ó, colocar aqui, vou apagar e vou clicar aqui, ó, adicionar encaminhador. Dessa forma você vai reencaminhar todos os e-mails que são enviados para Diogo Mitsuda para um e-mail particular seu, tá? Então você não precisa ficar toda hora entrando nesse e-mail aí que você criou como profissional. Pode ser que você também entre, mas você pode também fazer que seja reencaminhado todos os e-mails. Assim você vai tomar ciência de quando você receber um e-mail no seu e-mail profissional, você vai receber no seu particular e você vai saber que tem cliente entrando em contato contigo. Esse aqui foi um vídeo bem rápido, bem explicativo e muito rápido mesmo, que eu não queria deixar com enrolação, para você criar um reencaminhador de e-mails para outros e-mails, outros provedores, tá ok? Se você gostou desse vídeo aí também, deixa seu like aí para estar ajudando o vídeo e dar o conhecimento para outras pessoas que queiram também trabalhar com HostGator. Outra coisa, se você também não é inscrito no canal, já se inscreva agora também no botãozinho vermelho embaixo. Mas também lembrando, tica o sininho cinza ao lado para você estar recebendo 100% das notificações. Lembrando, se você queira trabalhar de uma forma profissional, eu vou deixar aqui embaixo o link do HostGator aqui logo abaixo para você também adquirir seu provedor aí, a sua hospedagem e o seu domínio para você começar a trabalhar de uma forma mais profissional. E também um mini curso se você queira trabalhar como afiliado. Então eu fico por aqui, um forte abraço, Diogo Mitsuda, fico com Deus, tchau, tchau.